Bom dia, magnata. Espero que tenha acordado cheio de energia hoje, porque seus objetivos não serão realizados sozinhos. Você pode estar cansado, mas lembre-se, se Deus está colocando grandes obstáculos em seu caminho, é porque Ele confia plenamente em sua capacidade de superá-los e conquistar uma grande vitória. Você tem o poder de ir muito longe, mas eu te questiono, até que ponto você está disposto a ir? Levante-se com determinação e mostre ao mundo que você é capaz de fazer. Você é o único que pode limitar sua grandeza. Lembre-se disso.